É com muita alegria que trago a vocês o e-book Reiki para Crianças de Todas as Idades. Muitos conhecem a minha paixão pelo Reiki, porque quando experimentamos o Reiki, percebemos a sua grandeza e a sua possibilidade de transformação, não só de nós mesmos, mas também em relação ao próprio mundo. E foi com a necessidade que eu senti de falar para criança de todas as idades, tentar fazer perceber o quanto é importante nós darmos uma atenção muito especial para essa luz que carregamos dentro de nós. Então, através desse livro, eu gostaria de despertar ainda mais, de fazer lembrar o quanto somos especiais e que podemos sim nos conectar, nos reconectar a essa energia maior e fazer do nosso mundo e do mundo um mundo melhor. Eu espero que gostem bastante do trabalho, eu espero que aproveitem bastante, que difundam bastante, porque realmente nós precisamos sempre semear o amor, semear a esperança e semear tudo aquilo que temos de melhor. Nos vemos em breve. Até lá.